Quando a gente vira Sonia Vieira, a gente vai falar sobre Big Rip, sim, o que será o Big Rip, né? O chamado de fim do universo, né? Então, se já gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e, sem enrolação, bora pro vídeo. Big Rip, ou em português, Grande Ruptura, né? É uma hipótese que foi apresentada em 2003, né? Ela diz que se o universo começar a se expandir demais, né, numa velocidade de nível crítico, isso vai causar um deslocamento de todos os tipos de matéria. As galáxias iriam começar a se isolar e depois de alguns bilhões de anos, os próprios átomos se desintegrariam. A chave dessa hipótese é a quantidade de energia escura no universo. Se o universo contém o suficiente energia escura, poderia terminar tendendo a uma desagregação de toda a matéria. Olha, primeiro que as galáxias se separariam entre si, e logo a gravidade ficaria muito fraca para manter integrada a galáxia inteira. Aproximadamente 3 meses antes do fim, os sistemas solares iriam perder sua coesão gravitacional. Nos últimos minutos, se dissipariam estrelas e planetas, os átomos e mesmo os bárions formados pelos quarks. Não compensariam com as suas interações internas a expansão do universo. E eles seriam destruídos uma fração de segundo antes do fim do tempo. Seria tipo o final de Vingadores Guerra Infinita, sabem? Que o Thanos estrala os dedos e metade da vida do universo se desintegra. Só que agora, em vez de apenas a metade da vida se desintegrar, praticamente tudo que existe iria se desintegrar. Diferente do Big Crush, no qual tudo se condensa em um só ponto, no Big Rip o universo vai se converter em partículas subatômicas mínimas, dispersas, sabe, pelo universo e permaneceriam para sempre separadas, sem coesão gravitacional nem energia alguma. Por essa razão, diz que ocorreria a morte do tempo, já que nada aconteceria e o tempo pareceria sempre estagnado. Ou seja, além de tudo se desintegrar, o tempo iria se congelar. Os autores dessa hipótese, entre eles Robert Caldwell e Dalmont College, calculam que o fim do universo, tal como conhecemos, ocorreria em aproximadamente 35 bilhões de anos depois do Big Bang. Como o universo atual possui cerca de 14 bilhões de anos, restam aproximadamente 21 bilhões de anos. Pois é, até parece que eu vou viver até lá, né? quer ver? A gente vai viver até lá, cara. É só 21 bilhões de anos. Talvez até lá a vida na Terra nem exista mais, né? Vai saber, né? Mas assim, foi esse o vídeo de hoje. Peço que vocês se inscrevam no meu canal, ativem o sininho, né? Dê o seu like, comente, sabe? Fala aí se você acha que o fim do universo vai ser Big Rip, em que tudo se desintegra, ou no Big Crunch, em que tudo se junta em um só ponto, né? Então, explica aí qual é a sua teoria. E até o próximo vídeo, né? Falou, valeu, fui!